rapaziada, parece que as coisas mudaram por aqui, viu? Salve, salve, rapaziada, massa, dia de rolê, Iago Moraes aqui na fita, mais um videozão pra vocês. Rapaziada, chegamos aqui agora no posto, paramos, velho, eu ainda tô meio trêmulo, porque hoje foi pau, velho. Hoje foi pau, moleque. Moleque, hoje foi pau, velho. Ó, tu é doido, a CB1000 chega tá ali, parece uma titã, velho. Foi pau. Eu ainda não tinha pego a CB1000 na BR assim, pra botar pra andar. Feito eu fiz hoje, tá ligado? Hoje foi foda. Lembrando que a minha moto tá com escape original ainda, tá ligado? Ainda falta fazer as modificações do escape dela. Vou mostrar pra vocês. Essa aqui é a minha moto. Agora era a CB1000 camuflada, agora é a CB1000 do Joker. Ah, mais de balinha. Combinou com o capa, viu? Agora ficou legal. Combinou legal com o capacete aí, ó. Gostei. Aqui é a XJ6 de Rodrigo, que foi a XJ6 original. Aqui é uma Bandit 650. E aqui é a XJ6 de Lucas, remapeada. E ali é uma Fireblade 1000RR. Mano, eu ainda não tinha botado essa moto na BR, filho. Hoje eu botei, foi pau, moleque. De verdade, eu tô surpreso com a capacidade da moto, mano. Mudou demais, velho. A CB1000 tá muito doida, filho. Tá muito forte. Um bagulho assim, fora de série, velho. Eu não sei explicar, tá ligado? Como é que tá essa moto, velho. Tá tocando demais, filho. Na moral. Até o bagulho do LED voou aqui, ó, filho. Porra. E aí, família? Quem gostou da moto assim? A homenagem aí que eu fiz pro meu brother Joker. Dá um comentário aí. Mano, Joker. Aí, ó. Hoje foi pau, moleque. Foi pau na máquina, filho. Aqui, ó, pai. Foi pau. Hoje foi pau. Eu quero é meus 1000 conto, viu? Você tá me devendo 1000. Você falou que se eu deixasse dar pra mim, você me dá 1000. É mentira! Ó pra aí, mano. Foi, que bicho, porra. Ele não guarda segredo, velho. Desgramado, tá mano. Eita, mano. Mano, desgraçado. Mano, tá andando muito. Depois do remap, depois que mexeu na bomba, o bagulho tá andando muito, velho. Sumiu na minha frente, passa. Sumiu na minha frente. Fala sério agora. É sem viagem, tá andando muito. Mano. Mesmo falar, 124 cavalos, filho. Até porque, tipo, não tem como comparar, mano. Uma 1000 pra uma 600. Não, sem resenha, sem brincadeira, tá ligado? Antes tinha, agora não. Porque a moto tava ruim, mano, tá ligado? Já falou, já e lembra falou. Que eu falei naquele dia, mano, minha moto tá ruim. Tu falou, ah, zoeira, mano. Mas é eu mandei nela, mano, não percebi também que tava meio... Tá ligado? Foi pau, fiote. Hoje foi pau, mano. Eu tô me tremendo aqui agora. É, tá andando, parabéns pela moto. Parabéns pro Léo também, porque a gente tava. Ei, Léo é bravo, não. Box 58. Se não fosse ele, mano. É, eu tava fudido. Ia ser pop 100 para sempre, né? Para sempre. Continua sendo. Não, não continua sendo nada. Agora é CB1000 Joker. Nada de pop 1000. Pop 1000 remapeado. Agora é Factor 600 aí a tua, viu? Não, eu tô dando pau nas motos, filho. Ah, mais de bala. Mano, Rodrigo aqui, aí, Rodrigo? Foi pau ou não foi, tá moleque? Forte. Só não deu pau naquela ali, ó. Aquela ali é só andar na frente. Tá. E o mano pega isso, dele. Isso, só não deu pau da minha mesmo. Foi isso mesmo. Tá forte, ó. Porque a tua, parça, eu tô aqui com vários vídeos. Eu vou botar um tapezinho aqui, ó. Não, não, não. O pneu tá murcho. Pneu tá murcho. Levou ou não levou? Levou. Ó, mas... ali. Levou. Cachorro, é pau ou não é, cachorro? Tá andando. Ei, pera aí, a moto desse bicho... Não era nem pra estar nesse rolê aqui, boy. 200 porque cavalos. É como se fosse a malicinha do GTA, tá ligado? Ele botou quadradinho, triângulo, bola. E pum! Apareceu uma super moto. Porque, porra, mano, olha pra aqui, velho. Que foguete. É Fireblade 1000RR, velho. Eu quero ver se vai passar o rolê todo falando isso, parça. Esse bicho vacilou, Lucas passou a 1000 na curva. Não, eu tava brigando com você. Ei, peraí. Peraí. Eu comi na curva. Ei, peraí. Lucas fez o quê? Lucas fez o quê? Fez porra nenhuma. Não, você eu falou. Não. Oi, eu quero que ele filme a volta, ele disse que deu problema. Você falou que ele lhe comeu na curva. Ó. Que vem comeu! Mano, ó, pra aqui, que linda, velho. Essa bicha aí dá o quê? Dá 299, mano? Ei, a minha moto no dinamômetro deu 289. Tu acha que na pista ela dá conta assim, pela tua experiência? No dinamômetro foi 289. Pai, nojento, bicho. Ei, esse bicho é a amizade que minha mãe mandou eu evitar, pô. Tá ligado? É esse bicho aqui, ó. Mas eu acho que dá uns 280. 280? Não dá, não dá, não. Ei, tu viu que eu não fiquei não muito atrás, não. Ei, pai, não dá não, pai. Mano, é neide. É pau, pai. Pai, é pau, pai. Na moto dessa, tu voa, passa. É o quê? Porque eu não limitei? Porque eu não tenho culpa a isso, pai. Eu tava com medo do caralho já, eu tava.
Ei, mano, mas tu viu? Ei, mas sério, sem zoeira. Sem zoeira, a moto é muito torta, velho. E tem que se acostumar, parceiro. Mesma coisa é a minha lá, eu vou ter que se acostumar. Véi, eu quero que tu ande nela depois, filho. A moto tá muito gostosa, mano. Posso limitar? Mano, ei, tem que ter cunhão, filho. Tem que ter cunhão. Você viu que você tava na Fireblade. Eu não fiquei muito atrás, não, mano. Fiquei na colinha ali. Fiquei na cola. Tu tá rindo por quê, passa? Tu faz que tá no teu retrovisor. Fala agora. Não, tio. Filhão, mariga. Falando que dava pra ver a sua moto no retrovisor. Por incrível que pareça, eu... Foi pau ou não foi? Foi. Foi pau. Que tá tremendo. Tô aqui com o meu despachante aqui, Rodrigo. Rodrigo, foi pau ou não foi pau, pô? A bicha é forte, mano. É forte, né? Lucas Dica. Pra ir, pô. Pra ir, pô. Você é um bicho gay, boy, na moral. Esse Lucas é traíra, piá, é traíra. Eu preciso evitar. Preciso evitar. Eu tô zoando, mas a moto é muito forte. Preciso evitar ele, eu preciso evitar. Pai, falo, você foi vítima. Você foi vítima. De canhão, sabia? Você foi vítima, que eu parecia, eu disse, acelera, Rodrigo, tá dizendo, acelera, Rodrigo, tá acelerando, não. Não, não, Rodrigo, com os quatro dedos aqui, ó. Ei, Rodrigo. Ei, Lucas, com os quatro dedos. Os quatro dedos, mostra aí pra galera, olha. É mesmo os três. Tem medo não, mano. Pegou uma pedra no meio do caminho, né? Olha o jacaré, mano. O jacaré mordeu o dedo dele, o jacaré, naquela hora. Ah, mais de balinha, mano. Isso aqui é tocado esportivo, hein? Só três dedos. Rodrigo, foi pau, Rodrigo, na tua XJ. Não, na minha não. Não, na sua foi. Mano, fale a verdade. Foi. Fale a verdade. Eu também tá original, né? É, então. Você antes ficava querendo abusar. Agora é pau, velho. Você tava andando com 50 cilindrados na sua moto, tá funcionando? É, verdade. Ó, e é isso aí, ó. Vocês viram que foi pau. Foi pau na máquina. Rapaz, olha a cara dele de apreensivo. Agora vai buscar. Vai buscar a tua. A tua RR? Chega, vai buscar? Tu que tem costume assim. Vai buscar? Dá pra competir a 600 RR com essa daqui? Quem é que vai pilar pra ela? Eu vou na RR pra dar 600. E ele vai nessa. Ei. Dá não, pai, não dá, pai. Não dá. Pai, não dá, pai. Dá no quê? Fez um remap, né? Mas. Ei, pô, eu vou mostrar pra tu. Olha, eu vou mostrar pra você que chove de baixo pra cima. Eu fiz assim, ó. 240. Ei, ei. A moto não tremeu nem nada. Ei, veja só. A moto tem tremendo. Ó, aqui, ó. Com a XJ, eu tô de boa, porque, tipo, eu já dei couro nela com a Hornet. Sem brincadeira, sem na zoeira. Outra XJ, na outra, vai, na XJ. Na XJ6. A minha também tava passando embreagem, a minha Hornet, viu? É, tava também, tava. Mesmo assim, eu dei couro. Tentou, agora, né? Com a carenada, pai. Esse pega eu via, ei, pai, com a carenada, pai. É pai. Bom, tipo assim, a gente ir pra um, sei lá, tomar Natal. Café da pessoa, pronto. É. Natal é massa. Natal é chão demais. Ei, Natal é muito chão, né? Melhor João Pessoa, né? Melhor João Pessoa. É reto, sobe. O cara cansa só de pensar. Ei, mano, sério. Mas, ó, com a 600RR, mano. Eu tenho medo, filho. Eu tenho medo, porque tu é doido, pai. Aí foi uma saída ontem. O arrancadão. Pra ter noção, a gente nem conseguiu. A gente. A gente nem conseguiu. A gente nem conseguiu concluir o arrancadão, mano. Porque é bagulho doido, mano. A gente pensou que o trajeto era grande, mas se torna pequeno, pô. Aí chegou lá em cima. Oxi, tu é doido. Era Cuba, pô. Aonde, lá na... Tá bichona aí, ó. É pau, moleque. Nova era do dia de rolê. Quem tiver alguma sugestão aí de algum acessório pra colocar na moto, dá um salvão que a gente tá aceitando aí opiniões. Pra gente deixar ela ainda mais chave. Se você tiver alguma sugestão, comenta muito nesse vídeo aí. Beleza, rapaziada? Satisfação demais ter todos vocês por aqui. Muito obrigado aí por vocês acompanharem esse vídeo. E é isso aí, rapaziada. Você que assistiu esse videozão aí, obrigado. Vocês viram aí o racha. Acabou o legado da Bob Mil, mano. É pau, a CB1000 agora do Joker tá muito louca. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa muito like, fortalece demais, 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 demais. Quero ver geral representando aí a Mais de Balinha. E... se você tiver sugestão de vídeo que eu possa gravar com essa moto remapeada, dá um salvão. E se você também souber algum cara que queira desafiar, dá um salve que a gente vai desafiar. O próximo que eu vou desafiar é o Gerson Albuquerque. Vamos desafiar ele no pau a pau, a CB1000 dele original versus a minha CB1000 remapeada.
Então, quem quer muito ver esse vídeo, deixa muito like, comenta bastante aí nesse videozão, que é tudo nosso. Hoje foi o dia de gravação, quarentena tá aí, mas a gente não para, botando conteúdo de qualidade pra vocês, beleza, família? Tamo junto, dia de rolê do Recife para o mundo todo, até o próximo videozão. Valeu, família, é nóis, vai lá, fui! Valeu!